cada vez mais estes momentos têm-se afirmado como verdadeiros momentos de partilha de experiências, de democracia, em que pomos a população a falar connosco, a falarem naqueles pormenores, daqueles pequenos problemas que por vezes nos escapam e, portanto, mais do que dedicar esse dia à freguesia, que foi o caso de ser, ir às empresas, ir às associações, estar aqui na Câmara, na Junta de Freguesia de Sete, a ouvir as pessoas, a ouvir os seus problemas, foi realmente um momento alto desta presença participativa e espero bem que daqui a um ano e meio, quando voltarmos aqui de novo, prestar contas do nosso trabalho, consigamos já ter resolvido muitas daquelas questões importantes que nos falaram aqui, algumas delas nós já tínhamos identificado e que, de uma vez mais, ficamos com a noção daquilo que realmente temos que terminar aqui na freguesia de Sete. Foi muito importante este convívio aqui com os assistentes, vou daqui de coração cheio. Acho que isto é sempre bom para as freguesias. É bom que os políticos saiam dos seus gabinetes e venham ver ao terreno aquilo que se passa, porque não tenho dúvida nenhuma que, sendo visto com os seus próprios olhos, as obras acabam por sair mais rápido, porque conseguem constatar os pequenos problemas que, para a população, são os grandes problemas. Por isso, acho isto de uma extrema importância.